Umakain hitu iha suku lete foho posto administrativo same Manufahi enfrenta inundasaun hode resulta sasan umalaran u balung la hetan salva. Vítima Zami Pereira Consensão Hateten, quinta-feira, horseik, horas tukutolo loraik, acontece o dambot, halo betama, sirani uma, no estragos, sasan umalaram balung. Aconteceu cheio de dia. Banzer, depois de foi lanço da minha cadeira, meia serren, velorihoto, depois de tatanuru de quem se velorihoto. Enquanto vítima Daniana da Silva de Souza informa, inundação ralou roupa no material umalaram balu belori. Tuirnia, horas neredão, sira la bela tem, tambo umalaram no dá por sei na cono hobby. É, beto mãe, de repente, estraga a nessa rança. Nasa be masa nasa sa kursao buat pero pasarne balu belori otu baru kusege salba balu be sira mahas pos karo mira pedis traga te me ora na tem saya tambahan traga te be dapur larang be traga otu. Coordenador Gestão de Risco Desastre Município Manufahi, Elisito da Costa Messado Hateten, equipa tun direita ho de halo na verificação, no identifica uma hito macbetama, no distribui queiras material ba vítimas. Eu sei que já desde março de 2021, e há acontecimento de um botre a nosso inundação ou desaia, e a suco de cofogo aldeia Rialau no Mosco Talala, hamutu ke umakain hitu maka afeta bayi muda sahamnya. Ko emergensi, dan sumi tafuti hukumna, orsida ita halokeras aku emergensi ba umakain hitu. Autoridade Município Manufahi hamutu ko Diretor Obras Público Município Manufahi, ho equipa tunkeras ba fati na acontecimento, ho dihalo observação ba be dalang na be hamoso inudasaun, nune tau iha plano ho dihadia. Husi Manufahi Reni Silva, RTTL.